Vamos trazer as escalações. É clássico catarinense pela Série A do Campeonato Brasileiro. 31ª rodada. Aí o time da casa, o Joinville, do goleiro Agenor, número 1. Do lateral direito, Edson Ratinho, 2. Dos zagueiros, Rafael Donato, número 3. Guti, 4. E o Diego é o lateral pela esquerda, número 6. Os dois volantes do Jack são Cadu e Anselmo. E os dois meias, o Lucas Crispim e o Marion. Lá na frente, Ricardo Bueno, ex-atacante do Figueirense, com a 11, o Kempis tem a 9. O esquema é o 4-4-2. Você conferiu a escalação, a disposição tática do Jack do PC Guzmão. O Figueirense tem essa formação aí, ó. Alex Muralha é o goleiro. Leandro Silva, lateral pela direita. A zaga tem Bruno Alves e Simon, com o Juninho mantido na lateral esquerda. No meio de campo do Figueira, os volantes Fabinho e João Vitor. O Figueirense joga com dois meias também. A juventude de Iago e a experiência de Carlos Alberto. Na frente, Cleiton e Dudu em ótima fase, os dois marcando gols, inclusive na vitória de 3-0 contra o Flamengo. Hudson Coutinho, o técnico. E a arbitragem fica a cargo de Nielson Nogueira Dias, o árbitro é pernambucano, com assistentes catarinense, o Carlos Beckenbrock e o Elton Nunes. Saída de bola para a equipe do Joinville. O árbitro apita, a bola rola e você curte com a gente as emoções do Campeonato Brasileiro. Série A, 31ª rodada, clássico Joinville Figueirense aqui em Joinville. Já recupera a posse de bola o Figueira. Jogada lá pela ponta esquerda. Tem cruzamento na direção do Cleiton. Chegou antecipando por ali o Guti. Mandou para frente Ratinho. Vai lá o Kempis. Para disputa com ele o Simon. Jogo simples. O zagueirão do Figueirense deu lateral aí para o time do Joinville. Joinville já começa empurrando o time que tem lateral lá com o Edson Ratinho. Tem bola para a área. Cortou a zaga no rebote Cadu. E ali pelo meio com o Anselmo. Anselmo fez o recuo para o Donato. Mandou bola para a área. Dividida por lá, tira Leandro Silva. Aí o contra-ataque com o Cleiton. Cleiton fez 2 no último jogo contra o Flamengo. Iago. Tabela de 2 jogadores da base do Figueirense e a recuperação de 1 jogador da base do Joinville. Chegou lá o Cadu, depois rebateu o Agenor, lateral para o Figueirense. Carlos Alberto, saiu na habilidade. O Arthur está marcando o toque do Carlos Alberto. Comecinho de jogo, Arena Joinville para você. Mandou para frente o Guti. Ganhou de cabeça lá o Kempis. Corta Leandro Silva. Bola nos pés aí do João Vitor. Saiu driblando bonito o João Vitor. Toque de cabeça do Fabinho. Cleiton de primeira para Iago. Saiu a tabela. Bola muito longa para o Cleiton. Saiu na cobertura ali o Guti. Também não quis saber de brincadeira. É exemplo do que fez o Simon há pouco. Toque simples para o lado. É só lateral para o Figueirense. Fabinho trouxe o jogo por dentro. Iago tentou o passe ali para o Carlos Alberto. Chegou cortando a defesa do Joinville. Olha o Kempis. Kempis briga muito. Vai ter trabalho demais o Bruno Alves. André? Diga, Alessandra. Interessante falar da camisa do Joinville, né? O terceiro uniforme foi lançado na quinta-feira e fez bastante sucesso. Já vendeu 800 unidades essa camisa. Vem Edson Ratinho, cruzamento para o Kempis, Alex Muralha. Primeira chegada mais perigosa aí no time do Joinville. Você vê no detalhe a nova camisa do Jack, ali do Ricardo Bueno, que já vestiu a camisa do Figueirense. Leandro Silva. Lançamento para o Cleiton, bola muito comprida, já havia sido marcado ali o impedimento. Vamos ver o banco do Joinville. As opções aí do PC. Oliveira, Aleph, Arnaldo, Domingues, Darley, Rogério, Yuri, Ítalo, Fernando Viana, William Pop, Silvinho e Edgar Júnior.
Crispim Campos arredondou o jogo lá na direita, vem cruzamento para a área, olha o Campos, subiu a zaga do Figueirense. A bola não saiu, agora sim, o Donato mandou para fora. Aí o Jack já chegando com perigo, ó, o Campos é um jogador de área, aquele centroavante difícil de ser marcado. E vem num bom momento, né, Paulinho Cristiano? Muito bom momento. É um jogador que aparece muito bem, tem boa impulsão, tem senso de colocação na área. E além de por que é mais difícil marcá-lo? Porque ele não é trombador, é um jogador extremamente técnico e finaliza muito bem. João Vitor saiu jogando com o Dudu lá pela esquerda. Desarmado o Dudu. De graça para o Figueirense com Leandro Silva. Precipitou-se agora ali o Diego. Essa bola poderia ter saído direto para fora. Ele cedeu o lateral para o Figueirense do Leandro Silva, que vem aí para fazer a cobrança. Cinco minutos do primeiro tempo. Muito marcado o Cleiton. Foi para a dividida ali, ganhou o Marion. Manda para frente Guti. Simon, Simon. Depois saiu bonito, né? Mas primeiro errou em bola ali o Simon. Leandro Silva divide com o Marion. Depois o Fabinho fez falta no Marion. Falta de jogo, falta normal. O Marion protege, ó. O Fabinho vem por trás. Parada do Simon aí, ó. É exemplo do que fizeram o Guti e o Bruno Alves. E ele mesmo no primeiro lance poderia ter tocado para fora. Lucas Crispim, lá para dentro. Tá saindo do gol Muralha. Seis minutos do primeiro tempo. Mandou para frente Muralha. Ganhou de cabeça lá o Anselmo. A bola sobra com Edson Ratinho. Cortou Bruno Alves. Trabalhou lá com o Juninho, lateral para o Figueirense. André, os jogadores têm que tomar bastante cuidado porque são 10 pendurados para cada lado, entre eles muitos titulares. Nesse segundo turno do Campeonato Brasileiro, o Figueirense somou 14 pontos contra 11 da equipe do Joinville. Boa recuperação lá do Cleiton. Depois errou o passe, deu bola de graça ali para o Marion. Diego. Cadu. Boa abertura do Cadu na direita para Edson Ratinho. Dudu fecha lá na marcação. Kempis movimenta-se. Bruno Alves vai atrás dele. Kempis atrás. Lucas Crispim. Cavadinha para dentro da área. Fez a parede ali o Bueno. Deu de graça para o Carlos Alberto. Ele pediu a falta. O Arthur não marcou. Bola nas mãos de Alex Muralha. Para Iago. João Vitor, tem Juninho lá pela esquerda. Iago outra vez, Carlos Alberto pede, passe curto. Vai pro drible, boa jogada de Carlos Alberto. Travou o lance. Foi falta. Tô reclamando ali o jogador do Joinville. Quem fez a falta foi o Cadu. Ele passou o rodo ali no Carlos Alberto. Falta da intermediária, vai levar um certo perigo contra o gol de Agenor. Aí os dois técnicos, ó. PC Guzmão de um lado e o Hudson Coutinho. PC é o terceiro técnico do Joinville no campeonato. O Hudson assumiu depois da saída de René Simões, ele que era o auxiliar de Argel. Na conta, então, também o terceiro técnico do Figueirense.
Jogada ensaiada do Figueira. Cleiton foi para dividir a falta. O Marion entrou duro ali para cima do Cleiton. Ele reclama. O Cleiton ia levando vantagem no lance. Veja que a bola passou. O Cleiton não. O Marion pegou firme ali. Os jogadores do Joinville ficam pressionando ali o árbitro. Pararam de aplicar os cartões amarelos, né? Algumas rodadas atrás, qualquer um que chegasse daquele jeito ali, em qualquer árbitro do campeonato, estava levando o cartão. Eles estavam dando uma aliviada, né? Eu até acho bom, porque estava cartões amarelos em demasia, sem necessidade. Alguém viu isso, né? Com certeza. Tem falta perigosa para o Figueira. Juninho bate bem com a perna esquerda. Iago com a perna direita. Bruno Alves está lá dentro. Juninho bate, bola no segundo pau, o toque para fora. Fechava por lá o Bruno Alves, que é, nas bolas paradas, o jogador mais perigoso do time do Figueirense, especialmente na ausência do Marquinhos, do Thiago Heleno. Olha como sobe o Bruno Alves, hein? Por pouco. Agora uma falta para o Joinville. 10 minutos do primeiro tempo. O Joinville não perde em casa desde a 13ª rodada, quando foi derrotado pelo Internacional por 2-0. Isso foi no dia 12 de julho. Há mais de 3 meses. Edson Ratinho, cruzamento para a área, tentou o Cadu, o Joinville reclama, qualquer bola que bate agora perto do braço, o torcedor pede pênalti, o jogador do Joinville reclamaram, na sequência uma falta marcada na quina da área, levará muito perigo. Falta me pareceu lá no Crispim, ó, que já reclamou com o assistente, você viu? E o Crispim foi lá, ele está falando do lance anterior, de uma bola que bateu ali no jogador do Figueirense, me deu a impressão de tocar no peito, a gente vai conferir aí, ó. Complicado, né? Pegou no braço ali, Paulinho? Eu não vi nada de anormal. É outra situação que precisa ser muito bem analisada ao final desse campeonato brasileiro. Né? 11 minutos do primeiro tempo. Lucas Crispim na bola parada. O Donato é um gigante, está lá dentro da área. Cruzamento, toque de cabeça, bola para fora. Chegava o Juninho por ali, Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Posição do Moralha. Subiu Rafael Donato. Carlos Alberto defende o espaço dele por ali. Briga com Cadu. Melhor pro volante do Joinville. Marion errou o passe. Tava pressionado. Carlos Alberto. Bota no chão. Anselmo dá o combate. Carlos Alberto com o Fabinho. Atrás Simon. Carlos Alberto. Desarmado ali pelo Anselmo. Bola longa do Donato no Bueno. Matou na coxa. Atrás, Lucas Crispim. Bueno tentou o toque para o Crispim. Bola rebatida, Ratinho pega a sobra. Lucas Crispim. Gira o jogo o Joinville. Vem buscar ali pelo meio o Bueno. Tocou no Anselmo, este no Marion. De primeira, Diego. Cadu, Marion, tenta tocar rápido, trocar muito espaço o time do Joinville. Agora ficou apertado ali o volante Cadu. E esses primeiros 13 minutos de jogo, Paulinho Cristiano? É o clássico, o jogo que se esperava. De muita marcação, muito contato, mas limpo, sem violência.
que o árbitro está levando até o momento de maneira correta. Olha o Kefs, tocou para o Marião, vem bomba no canto, é o Alex Muralha. Uma linda defesa do goleiro do Figueirense, numa bobeira da zaga em que o Kempes aproveitou muito bem, ó. Em definição ali do Simon, o toque pro Marion e o desvio leve, sutil, mas essencial para evitar o gol de Alex Muralha. Defesa importante do goleiro do Figueirense, vem escanteio pro Joinville, o torcedor canta. Crispim bate em curva lá dentro, cabeçada pro gol, Alex vai lá pra defesa. Ficamos devendo para você o banco do Figueirense. Daqui a pouquinho vamos trazer as opções de banco aí do técnico Hudson Coutinho. Seguidinha. Carlos Alberto. Matou no peito para trás. Dudu arredondou ali. Tirou de qualquer jeito o lateral Leandro Silva. Bola de graça para o Joinville, que começa a dominar o jogo. Lançamento do Ratinho. Procurando o Kempes. Joinville gosta muito dessa bola. Aí tendo trabalho lá o Bruno Alves. Outro chutão para fora. E o Kempes vai no corpo dele. Anselmo. Canta o torcedor do Joinville. O time toca. O Figueirense fica esperando para puxar o contra-ataque. Tem dois jogadores muito rápidos lá na frente. O Figueira. Tem mais a bola o Joinville. Roubada legal. Chegou esperto lá o Fabinho, sai Juninho, Fabinho. Bola pro ataque lá procurando a descida do Cleiton. E aí essa lateral para a equipe do Figueirense. Vamos ao banco do Figueira, as opções do Coutinho. Felipe, Bruno, Marquinhos Pedroso, Ricardinho, Marcão, Jefferson, Rafael Bastos, Celcinho, Suellington e Nirley. São as opções de banco aí do time do Figueirense. Que jogada bonita do Cleiton. Saiu chapelando pelo meio. João Vitor ligou bem a jogada. Lançamento, tentativa mais à frente lá com o Cleiton. Acabou errando o passe por ali o Iago. Manda para frente a Genoa. Olha a sobra com o Bueno. Veio o desarme, veio recuperação de bola do Figueirense. Juninho. Lá na esquerda com Cleiton. Iago. Cadencia o jogo Figueirense. Aí tentando ao menos sair da pressão inicial da equipe do Joinville. Virada de Carlos Alberto. Simon. Vai ali apertar o Kempes. Boa bola do Simon. Na ponta. Vem Dudu. Belo corte. Cruzamento do Dudu. Tirou o Guti nos pés de Leandro Silva. De primeira, boa bola pelo meio. João Vitor, cavadinha procurando o Carlos Alberto. Tirou Rafael Donato. Briga Juninho, sobra de Donato. Vem contra-ataque, o jogo é rápido. Lançamento para o Kempes. Dominou bonito o Kempes. Vai pelo drible. Leandro Silva na bola, mas o árbitro entendeu que houve falta do Fabinho. Jogadores do Figueirense na bronca, falta em cima de Kempes. Vamos rever o lance, ó. Fabinho vem atrás do Kempes, depois o Leandro vai na bola, mas o Fabinho deu a impressão de realmente ter empurrado ali no lance. ...17 minutos, o torcedor do Joinville canta, empurra o time contra o Figueirense. E aí o torcedor alvinegro, ó, que tá lá atrás do gol do Agenor, esperando o contra-ataque do time. Crispim na bola. A barreira é lá atrás. A marca está uns 2 metros longe de onde queria ficar o Iago. Crispim na bola. Cavadinha lá para dentro. Não está valendo nada. O árbitro apitou, viu alguma irregularidade ali dentro da área. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Para repor.
posição Alex Muralha, que já fez uma defesa importante no jogo. Jogo bom, jogo movimentado aqui na Arena Joinville. Rafael Donato. Fabinho de cabeça, a bola sobra com Cadu. Passe errado do Joinville. Ganhou João Vitor, chegou por ali o Fabinho, grande bola pelo meio. Vem Iago, abertura na esquerda com o Juninho. Tem Dudu no corredor, tem Cleiton lá dentro. Juninho cruza, a bola desvia, sai Agenor para a defesa. No peito do Kempis. Vai para a dividida. Falta do Kempis. Torcedor do Joinville vai à loucura. O Kempis é aquele jogador brigador, ora vai sofrer a falta, ora vai fazer também. Carlos Alberto escorou para João Vitor. Na direita, Leandro Silva. Tem o Dudu lá do outro lado. A bola saía curta. Corte feito, ficou quebrada por ali. Chegou o Dudu, tá valendo. João Vitor. É o Leandro Silva, digo. Lá na esquerda, agora sim para o Dudu. E o passe errado. Se essa bola não sair, pode dar um contra-ataque para o Joinville. Ricardo Bueno. Joinville ataca com poucos jogadores, mas tem habilidade o Bueno. Errado. Não entendeu, sei lá, com o Marion. Roubou bem Juninho. Vem Dudu. Ele com Cleiton. É só lateral para o Joinville. 20 minutos, Paulinho. 0 para o Joinville e 0 para o Figueirense. Ah, o Figueirense joga com dois jogadores abertos de velocidade, o Cleiton e o Dudu. O Figueirense não usa bola longas. Ao contrário do Joinville, que joga com jogadores com movimentos e espaços mais curtos, que é o Kempis e o Ricardo Bueno, o Joinville opta por todas as bolas lá de trás procurar o Kempis. Tanto é que o Kempis recebeu mais de 5 bolas, todas elas longas. Então é uma orientação lógica do seu treinador. O Joinville prefere fazer essa bola longa enquanto o Kempis domina, para se aproximar os meias, Crispim e Marion. E já prepare-se para mais uma ligação direta aí o Agenor, ó. De perna esquerda sempre lá na referência, que é o Kempis. Ele tá ganhando todas, né? Bueno, com Marion. Ricardo Bueno. Travou, procurou alguém, passe atrás com o Anselmo. Aí o passe errado, vem Bruno Alves. O Figueirense está esperando essa bola, esse contra-ataque, mas não consegue ligar. Antecipou bem o Anselmo. Marion. Veio por dentro. Lucas Crispim. Cabe o chute. Trabalhou. Bola muito longa do Lucas Crispim. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Para frente lá o Alex Muralha. Ricardo Bueno brigando dentro do campo de defesa do Joinville. Recuo do Gucci ali para o Agenor. Sai bem com os pés o goleiro do Jack. Não dominou ali o Anselmo. Bola no meio para João Vitor. Saiu para o drible e pediu a falta. O árbitro marcou. Falta de Anselmo em cima de João Vitor. Aí o lance, ó. A falta é de longe, o Carlos Alberto pediu para bater. Será que vem bomba? Será que vem jogada ensaiada? O Cleiton está por lá também. Simon foi lá para entrada da área. O Bruno Alves está lá na direita, na quina da área. Vamos ver se vem jogada ensaiada ou se vem pancada do Carlos Alberto. A bomba, carimbou a barreira ali o Carlos Alberto. Leandro Silva. Jogada legal, ficou caído ali o Bruno Alves. Eu não entendi porque foi para a área, já que o Carlos Alberto tentou o toque direto para o gol. Está bagunçada a zaga do Figueirense. Sorte do Alvinegro que o Joinville errou. Mandou para frente lá o Juninho. Com o Cleiton. Foi bem agora o Ratinho. Marion. Marion é o substituto do Paraíba no meio de campo.
Lucas Crispim. Cadu. Pelo meio para Marion. Rasgou Bruno Alves. E ele ficou reclamando lá com o Marion. Os dois trocam carícias. Não gostou que o Marion, por muito pouco, não deixou o pé ali no zagueiro do Figueirense. Aí o técnico Hudson Coutinho. Olha lá o Kempis, ó, brigando dentro da área. Ganhando pro Bueno. Bateu pro gol, Alex Muralha. Olha o rebote, Marion. Cruzamento perigoso, tira Bruno Alves. Vem rebote, vem Anselmo. Corta lá atrás o Simon. E essa bola é boa pro Cleito, ó. Vai dividi-la com o Anselmo, com o Agenor. O Agenor foi experiente, né? Só protegeu, deixou a bola sair. Lateral, e o Joinville chegou com perigo de novo, ó, Paulinho Criciúma. Sempre com o Kempis fazendo a parede, esperando a chegada de alguém. É, o Kempis não perdeu uma até agora. E ele é muito técnico. Ele sabe jogar de costas, ele sabe virar em cima do adversário. E principalmente sabe olhar quem está do seu lado. Então por isso, essa desatenção, eu diria, uma marcação mais forte por parte do Figueirense, que não está existindo. E o Figueirense até agora não conseguiu encontrar nem Dudu, nem Cleito, que joga em velocidade. Não encontrou espaço para explorar a velocidade desses dois jogadores. E hoje temos aqui um encontro de dois grandes goleiros desse Campeonato Brasileiro. O Alex do Figueirense e o Agenor do Joinville. No momento, o Alex vai pontuando mais aí no Cartola, muito provavelmente com duas defesas importantes. Caído Carlos Alberto, falta para o Figueirense. O Agenor ainda não teve muito trabalho nesse primeiro tempo. Os jogos exclusivos do Brasileirão estão no Premier. No próximo sábado tem Internacional e Joinville. Às 18h30, jogo com transmissão exclusiva só para você, assinante do Premier Futebol Clube. Fabinho. Leandro Silva, atrás. Começa tudo com o Simon. Figueirense não tem Marquinhos e Thiago Heleno, a zaga titular. O Marquinhos já há algum tempo, há mais de 2 meses. Vem Juninho, cruzamento, tirou Donato de cabeça. Não tem o Bruno Aguiar, né? O Rafael Donato vai ganhando ali a oportunidade e vai trabalhando bem. Ele fez inclusive um gol no último jogo, na vitória por 3-1 contra o Curitiba. Cleiton com o Dudu, adiantou demais Dudu, Donato fez o simples, mandou lá na arquibancada. Mas sem o Bruno Aguiar e sem o Marcelinho Paraíba, hoje quem é o capitão do Joinville é o Agenor. Tentou arriscar um chute ali o João Vitor. A bola sobrou no Carlos Alberto. João Vitor na esquerda para Juninho. Juninho habilidoso. Aí para o drible. Boa jogada. O toque saiu apertado. Apenas a proteção. Premier Futebol Clube. O melhor time é o seu. Goleiros, ó, Paulinho, pro senhor. Muralha e Agenor. Já já o Paulinho vai responder quem é melhor. Bola pro campo de ataque no Joinville, briga Bueno. Protege, faz o toque, boa bola para Lucas Crispim. Chegou a marcação do Leandro Silva. E aí na sequência perdeu o Bueno. De letra, toque bonito do Cleiton. Iago. Por dentro para Carlos Alberto, inteligente para João Vitor, gira o jogo Figueirense, vai passar Dudu lá na esquerda. Tem Edson Ratinho na marcação, João Vitor, passou Juninho, vem cruzamento, a bola era boa. Era para o Cleiton, tira Donato. E aí na sequência falta do Dudu. Pergunta é fácil, né, Paulinho? Quem é melhor, o Agenor ou o Alex Muralha? Não, a pergunta é difícil. São dois muito bons jogadores, excelentes jogadores, que estão fazendo um grande campeonato brasileiro. Jovens, os dois jogadores têm 25 anos e eu não saberia distinguir quem é melhor, quem é menos bom, eu diria assim. Os dois são um nível de futebol muito alto. Jogam em qualquer time do futebol brasileiro. É evidente que eu fui irônico com o Paulinho, é realmente muito difícil. São dois grandes goleiros. O Alex já fez 2 defesas importantes. Aqui o jogo está parado. Tem falta para o Figueirense lá no campo de defesa. Já no intervalo você vai rever os lances do primeiro tempo.
de até aqui 0 para o Joinville, 0 para o Figueirense. Está impedido o Cleiton. O árbitro Nielson Nogueira Dias demorou um pouquinho para enxergar, agora sim ele percebeu a comunicação. Impedimento do Cleiton, posse de bola para o Joinville. Figueirense está na dele, o empate não é mau resultado para o Figueirense. Para o Joinville é muito ruim, né? A situação do Joinville ainda é delicada. Agora fez falta o Kempis, mais uma, né? Estamos no minuto 30, é um jogo bastante disputado, mas não existe uma organização, não existe troca de passes de um domínio de um time sobre o outro. É muito perde e ganha. O time não consegue manter a bola por muito tempo em seus domínios. Olha o Cleiton, condição legal. Dominou, tentou o drible, grande jogada, olha o gol! Travado! Que jogada do Cleiton na hora de bater, o João Vitor foi travado. No grande lance do Figueirense. O Cleiton está numa fase excepcional. Dá a impressão do impedimento nesse lance. Mas a gente vai olhar depois com atenção. O Cleiton é muito rápido. E aí a bola rolada, João Vitor. Por outro ângulo. Não foi o Agenor, foi o Guti quem salvou essa, hein? É muito oportuna, muito oportuna a intervenção do Guti. Porque ele não teria outro tipo de entrar na bola sendo daquele jeito, juntamente com o Agenor. Que estava muito próximo à bola do João Vitor para barrar a jogada. E foi feliz no lance. Com 31 minutos de jogo, que o Figueirense conseguiu chegar. Marion, vem Joinville, tenta dar o troco Jack depois da chegada do Figueirense, que foi o melhor lance da partida, hein? Até então era do Joinville na defesa do Muralha. Agora essa chegada aí, o corte providencial do Guti, Figueirense teve a melhor chance do primeiro tempo. Carlos Alberto saiu para o drible, falta do Cadu no Carlos Alberto, vem aí o primeiro cartão amarelo do jogo, aos 30 do primeiro tempo. Volante Cadu, muita juventude contra a habilidade, a experiência de Carlos Alberto. O braço do Carlos Alberto, ó, usa de toda a sua quilometragem, toda a sua vivência no futebol para ganhar o lance. E aí o posicionamento do Cleiton, ele é muito rápido. Eu fiquei com a sensação inicial de impedimento, mas o Cleiton é rápido demais, ó, a condição era legal. Nenhuma dúvida ali, né, Paulinho? Um máximo na mesma linha. É um lance muito difícil de marcar. E no lance, na falta, é muita experiência do Carlos Alberto e a juventude do Cadu, né? Um garoto de 20 anos apenas, marcando um jogador que rodou demais. E aí sabe como chamar uma falta. E o Cadu, de fato, fez a falta. E o Cadu era um dos 10 que estavam pendurados no time do Joinville e está fora do próximo jogo. Muito perigosa para o Figueirense. Tem o Juninho para bater com a perna esquerda. Tem o Leandro Silva ali. E o João Vitor, né? O João Vitor é bom batedor também. Vamos ver quem é que faz a cobrança. Para a bola, João Vitor! Agenor! Caiu para fazer a defesa, escanteio. Apareceu bem agora o goleiro do Joinville. Bela cobrança do João Vitor, hein? Ó. Cleiton vai para a cobrança do escanteio. Perna direita na bola, primeiro pau. Premier Futebol Clube. O melhor time é o seu. Criciúma, 33 minutos, dois times já tiveram chance de marcar o gol, hein? É um jogo equilibrado. O Figueirense melhorou nos últimos minutos, chegou na bela jogada do Cleiton, chegou agora novamente em bola parada, o Joinville diminuiu um pouco. Então, o jogo é o que se esperava. Menos posse de bola para as duas equipes, que se perdem e erram muito, e são muitos desarmes de ambas as equipes. Na verdade, criaram um pouco, né? O Agenor
o Alex trabalhar um pouco, uma defesa cada um, diria. Cortou lá o Leandro Silva. Dividiu o João Vitor, falta para o Joinville. 33 minutos. Primeiro tempo, Arena Joinville, o Campeonato Brasileiro, Série A, 31ª rodada. Lucas Crispim. Deu mal a falta. O Leandro Silva também se atrapalhou todo ali. Diego. Boa bola lá dentro da área. Chegou com perigo outra vez o Joinville. Aí tentou dar um voleio lá, Rafael Donato. Jogo perigoso. Foi bem lá o ato. Paralisando a partida com posse de bola para o Figueirense. 35 minutos. Do Alex Moralha. Agora o árbitro marcou falta do Carlos Alberto. Daqui a pouco no intervalo você vai rever os lances do primeiro tempo. Primeiro tempo movimentado aqui na Arena Joinville, de 0 para o Joinville, 0 para o Joinville, para o Figueirense. Além dos gols da vitória do Palmeiras, que bateu o Avaí na Ressacada hoje por 3-1. Tiro de meta para bater outra vez Alex Muralha, que já fez duas defesas importantes nesse primeiro tempo. O Figueirense perdeu um gol feito também com o João Vitor. O Guti salvou. Aí a reposição do goleirão do Figueirense. Tira Anselmo. Cortou Bruno Alves. Carlos Alberto de primeira. Iago. Veio bem o Marion. Agenor. Apertado, manda pra frente. Cadu. Botou pra correr o Ratinho. Chegou primeiro que ele, o Juninho. Dudu. Desarmado. Anselmo pra frente no peito do Kempis. Faz bem o pivô, o Kempis. Vem para a tabela, agora perdeu, chegou Juninho. Lateral para o Joinville. Passamos de 36 minutos. Cruzamento do Edson Ratinho lá na direção do Kempis. Subiu a zaga, está marcando uma falta. Na verdade, acho que o assistente marcou impedimento do Kempis, porque falta não viu, não. O Elton Nunes, que você vê aí no detalhe. É, impedimento. O Kempis ficou revoltado ali, porque realmente não houve falta, né? É, e no Joinville, a equipe sente falta do Marcelinho Paraíba, porque o Marion... Não faz um bom primeiro tempo. Por parte do Figueirense, é o Dudu está desaparecido. É outro jogador que o Figueirense sente falta. São dois jogadores que estão deixando muito de jogar o que sabem jogar nesse primeiro tempo. Você viu ali o Cadu grudado no Carlos Alberto. O Cadu já tem um cartão amarelo. Tem que ficar muito atento o volante do Joinville. Foi na bola agora o Lucas Crispim. Esperto Dudu, tocou na direita para Leandro Silva. Temos duas bolas em campo. Leandro Silva, cruzamento lá dentro. Tirou de cabeça Marion. Tem sobra, tem João Vitor, tem Anselmo roubando para o Joinville. Vem contra-ataque, são 4 contra 4. Grande jogada do Anselmo. Cruzamento para o Kempis. Alex. Tira de soco o goleiro do Figueirense. Vem Cadu, errou. E agora o contra-ataque do Figueira. Se botar a bola no chão aí... Aí o Guti chegou matando a jogada, esperto. Se o Carlos Alberto bota essa bola no chão, ele vira o jogo ou bota o Cleiton do lado ou o Dudu do outro na cara do gol. Talvez tenha faltado até um pouco mais de ambição para o Carlos Alberto no lance.
Vem pro jogo Carlos Alberto. Escorou bem o Dudu. Desce Leandro Silva. No cruzamento pro Cleiton. Rebote do Figueirense com o Juninho. Cleiton está impedido. Juninho esperto, prende, toca a bola de lado. Gira o Figueirense, Carlos Alberto. Foi para a jogada de habilidade, vem a bomba! Chute de fora do Carlos Alberto. Apenas acompanhou o goleirão Agenor da equipe do Joinville. E aí o torcedor do Figueirense. Figueirense que no próximo sábado recebe o Santos às 18h30. Você em Santa Catarina assiste o jogo com exclusividade no Premier Futebol Clube. Camps, grande jogada. Saiu do Simon, bateu de fora. A bola subiu. Não teve desvio, só tiro de meta. O Hudson Coutinho foi a loucura ali no banco do Figueirense, na área técnica, porque o Camps ganhou mais uma. Agitado aí o treinador do Figueirense, Alessandra. Bem agitado, se movimentando e falando bastante com o time também. Rolou uma indecisão ali, se dava a lateral para um lado ou para o outro. O árbitro conversou com o Carlos Berkenbrock, que é o assistente número 1, e deu lateral aí para o Figueirense. E agora o lateral é para a equipe do Joinville. O Iago queria a falta no lance, aí o árbitro confirmou apenas o lateral. Vai lá para a cobrança o Diego. Assistente lateral para o Figueirense, depois virou para o outro lado, deu para o Joinville. Isso provocou alguma indignação aí no banco do Joinville. Esse lance aí, ó, o Carlos Alberto fez falta, né? Olha o assistente lá, ó, levantou, não vai pegar, ele deu para um lado, depois deu para o outro. Isso foi falta, né? O Carlos Alberto segurou o braço ali do jogador do Joinville. O árbitro preferiu marcar apenas o lateral para o Joinville. E aí o PC Guzmão, ó, acabou de reclamar de mais uma falta envolvendo o Kempis. Dessa vez falta nele, falta para o Jack aos 41 minutos do primeiro tempo. Aí voltando lá para a área o Simon. Falta perigosa, está preocupado aí o Alex Muralha. Torcedor do Joinville canta. Vem bola para a área com perigo. Corte feito. Olha a sobra com o Marion. A bola explodiu na zaga. Tá saindo escanteio. E aí a galera vem junto, ó. O jogador do Figueirense caído ali. O torcedor do Joinville sente um bom momento. Lucas Crispim para a cobrança. Perna direita lá dentro. Tem sobra. Marion, boa jogada. Tira lá o Fabinho. Lateral para o Joinville, que mantém a bola no campo de ataque nesses minutos finais do primeiro tempo. O jogador do Figueirense caído lá dentro da área, teria rolado alguma coisa fora do normal lá. O jogo está paralisado. E a gente vai tentar rever aí o que aconteceu. Olha, Kempis com o Simon, hein? E aí, Paulinho? Se o Simon está de costas, ele leva uma cotovelada nas costas, isso é agressão. O auxiliar Elton Nunes está muito distante, não viu. O árbitro também não teria como ver, porque estava olhando outro lance. Mas houve sim uma falta, uma agressão por parte do Kempis, que não é um jogador desse tipo de comportamento. Olha a bola lá para dentro da área. Tirou a defesa do Figueirense, tirou o Simon. Lateral para o Joinville.
mas é um tipo de comportamento que já deveria ter acabado no futebol, né? Bueno. O jogador aproveita um segundo de distração do Atlas para agredir o adversário. Bola para a área do Figueirense. Corte feito. Vem rebote, vem Anselmo. Pode ser bom o contra-ataque do Figueirense. Carlos Alberto. Falta do Guti nele. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Aquele lance ali, o árbitro deu falta do Carlos Alberto. Lateral para o Joinville lá pela direita. Anselmo, grande bola, chegou o Joinville. Cortou Bruno Alves, fez bem a cobertura ali no Juninho. Sai Figueirense, vem para o contra-ataque. Juninho bota a bola no chão, Cleiton está pedindo pela esquerda. Juninho prefere o lançamento lá para o Carlos Alberto. Carlos Alberto domina, tenta escorar. Acaba perdendo a bola. Marion. Dois já cresce. Dois minutos, a informação da Alessandra Flores. Deu bola de graça ali o Anselmo. Rebate Bruno Alves. Finalzinho de primeiro tempo, 0-0 na Arena Joinville. Por enquanto, o Figueirense vai mantendo aí os 7 pontos de vantagem em cima do Joinville. Vai chegando a 35. Vai conquistando um ponto importante. E vai freando a recuperação do Joinville. A bola lá na frente para o Kempis. Antes dele, Alex. Tem campo para jogar agora o Juninho. 46 minutos. Juninho chamou o Cleiton. Bem Edson Ratinho. Ele nem é um grande marcador, mas faz um excelente primeiro tempo, Ratinho. E tem fôlego para ir para cima. Vem cruzamento nas mãos de Alex Muralha. Aí o PC Guzmão. Para frente, Rafael Donato. Marion atrás com o Diego. E aí o árbitro apita, aponta ao centro do campo, o Nielson Nogueira Dias. Fim de primeiro tempo. 0 Joinville, 0 Figueirense. No Premier Clubes, sua grande paixão está sempre em campo. Você vibra com o seu time, mesmo antes da bola rolar. E ainda revive lances inesquecíveis de jogos históricos. Então marque mais um golaço. Vista a camisa do Premier Clubes. A nossa equipe está correndo para deixar o camarote prontinho para você. Assim você não vai perder nenhum segundo do que rola nos bastidores do seu time. Os dirigentes dos maiores clubes do país saem da retranca e contam tudo em um bate-papo com Jorge Luiz Rodrigues e seus convidados. E você ainda pode enviar suas perguntas pelas redes sociais. No Premier Camarote, sua visão é completa. No Premier Clubes. Apita o árbitro. Saída do Figueirense. Começa o segundo tempo. A Arena Joinville, Brasileirão, 31ª rodada. Que chapelaço do Carlos Alberto. Lançamento, tirou Rafael Donato. O Anselmo está procurando a bola até agora. Que chapéu lindo do Carlos Alberto. Iago. Perdeu o lance. Ganhou o Joinville. Vem Kempis. Marion. Atrás com o Diego. Marion.
Marion. Cadu. A esquerda para Diego. Tem lançamento para o Kempis. Teve escorregão do Simon. Conserta Bruno Alves. Bola para frente. No alto, melhor para o Guti. Rebateu de qualquer jeito o Fabinho. Lateral para o Joinville. São os primeiros movimentos do segundo tempo. E aí o chapelaço do Carlos Alberto, ó. Essa não deu para o Anselmo, não. Carlos Alberto. Juninho. João Vitor. Bola apertada para o Fabinho. Perdeu. Tomou Kempis. Vem Bueno. Lançamento, não. Não lançou nem bateu. Pegou mal na bola. O Ricardo Bueno só tira de meta. Ele pede desculpas. Tá aí o Bueno. Tirou Anselmo. Mandou para frente o Juninho. Para frente também o Eduardo Ratinho. Subiu o Simon. Vai brigar o Marion com o Leandro Silva. Levou a pior o Marion. Lançamento do Leandro Silva para o Dudu. Ele com o Guti. Dudu escorou de cabeça. Bola de graça ali para o Cadu. Se manda para o ataque o Joinville. Marion. Virada errada do Marion. Pode ser bom contra-ataque do Figueirense em velocidade. Corte preciso do Anselmo. Tem pressa o Figueirense. Dudu. Juninho de calcanhar para Carlos Alberto. Outra vez Anselmo marcando forte ali o Carlos Alberto. João Vitor para Fabinho. Atrás Bruno Alves. Simon. Tá livre o Iago. Grande bola na esquerda. Vem Dudu direto para o gol. O Cleiton chegou para fazer o corte ali. O lateral Diego. A bola vinha no Cleiton. Por isso as duas mãos à cabeça. Dudu viu muito bem a chegada do Cleiton. Corte providencial do Diego. Primeira grande chance do Figueirense no segundo tempo. Cleiton está em ótima fase. Vem de dois belos gols contra o Flamengo. Recebendo aí dentro da área, Cleiton. E pode estar transferindo-se para o futebol russo após o Campeonato Brasileiro. Atacante Cleiton do Figueirense. Diego manda para frente. Brigou Bueno. Chute de Bruno Alves. É só lateral para a equipe do Joinville. 3 minutos do segundo tempo. Manda para frente o Agenor. Subiu Bruno Alves. Cadu. Fabinho, bola lá atrás com o Joinville. Diego. Guti. Diego e Marion. Cadu. Bela virada do Cadu no Ratinho. Ricardo Bueno sai da área. Vem procurar jogo pela direita. Anselmo. Passe errado do Anselmo. Tira Bruno Alves. Vem bem na recuperação Cadu. Anselmo perde a dividida, mas adianta demais ali o Dudu. Ele ainda pediu um toque no Anselmo. O árbitro está dando lateral para o Joinville. Aí o Hudson Coutinho, técnico do Figueira. Figueirense tentando a terceira vitória seguida no Campeonato Brasileiro. E pode dar um respiro muito grande para a equipe. Já o Joinville quer largar a lanterna nas mãos do Vasco. Pelo menos nessa virada de sábado para domingo. Segue brigando lá na frente o Kempis. Carlos Alberto briga ali com o Cadu. Foi bem na saúde, ganhou o Cadu. Diego na esquerda. Chegou dividindo ali o Leandro Silva, lateral é do Joinville. André, o Figueirense busca a terceira vitória seguida. Joinville, a segunda vitória seguida. Isso não aconteceu ainda no campeonato para o Joinville. Joinville é a equipe que menos venceu
nesse Campeonato Brasileiro, tem apenas 6 vitórias. Mas tem uma grande invencibilidade dentro de casa, de 9 jogos, de mais de 3 meses. Olha o lançamento para o Cleiton. Passe errado do Cleiton. Boa recuperação do João Vitor. Iago no Cleiton, condição legal. Vem cruzamento, no chão, Dudu, corta a luz. Olha o Juninho, agenou. Colocado o goleiro do Joinville, mas bateu fraquinho na bola ali. O Juninho, olha o contra-ataque, Kempes. Bueno pede, o corte feito, tem rebote, tem Cadu. Tem Leandro Silva tirando para o Figueirense. Um ataque do Figueira e um contra-ataque do Joinville. Começa quente o segundo tempo, é clássico. 0 a 0 Arena Joinville. O Jack vem para cima, precisa muito do resultado. Vai brigar lá o Marion. Ele evita a saída. Esperto o Marion. Grande jogada. Cruzamento para o Bueno. A bola escapou. Premier Futebol Clube. O melhor time é o seu. E aí os dois lances, ó. Juninho poderia ter dado uma ajeitadinha na bola ou não, Paulinho? Poderia ter pegado mais forte na bola, mas o Agenor fechou muito bem o ângulo, que deveria de fato ter fechado, porque o lango adverso, ele sabe que tem um zagueiro cobrindo. Então o goleiro sabe se posicionar, e a qualidade do Agenor a gente já conhece. Depois o Kempis fazendo um grande jogada e o Joinville está fazendo a primeira substituição, Alessandra Flores. Tá sim, sai 10, Marion, entra 23, Edgar Júnior. Aí a primeira participação de Edgar Júnior. Bem na recuperação, Juninho. Ratinho. Lucas Crispim. Tentou o drible e perdeu para Iago. Ele já liga lá tentando o Cleiton. No alto, melhor para Guti. Cadu. Ganhou 2 divididas ali pelo meio, Cadu. Na esquerda para Juninho. É o Diego no cruzamento. Kempis! Cabeçada certeira, não deu pro Muralha. Kempis decisivo de novo contra o Figueirense. Ele está marcando o 3º gol dele contra o Figueirense nesse Campeonato Brasileiro. O primeiro no jogo aqui na Arena. Joinville na frente. 1 pro Joinville, 0 pro Figueirense. É um belíssimo cruzamento, do Diego. Pega o Kempis em movimento. É um jogador que se posiciona bem. Sobe com elegância, testando forte, sem defesa, sem chance alguma para o goleiro Alex. É um jogador, o Kempis, que sabe se posicionar. A experiência fez dele também aprender a se movimentar dentro de um espaço tão curto quanto é a pequena e a grande área. E ali dentro ele é mortal. Lá no primeiro turno foi 2-0 para o Joinville com 2 gols de Kempis. Aqui, 1-0, Kempis novamente. E 3 gols de cabeça. Esse é o 6º gol do Kempis no campeonato. Ele é o artilheiro isolado do Joinville e dedicou esse gol ao filho. Fez recentemente uma tatuagem do rosto do filho no braço, deu um beijo na tatuagem e ofereceu o gol ao filho. 50% dos gols do Kempis no campeonato em cima do Figueirense. É o carrasco alvinegro até aqui nesse Campeonato Brasileiro. Os 6-3. Contra o maior rival do Joinville nesse campeonato, né? Tudo que aconteceu nos últimos anos, especialmente, mas também por toda a história. Joinville e Figueirense têm uma grande rivalidade. Aí a falta no Kempis.
É, e a mudança que o Paulo César Guzmão fez, tirando o Marion, que não, de fato não veio, não fez um bom jogo na noite de hoje, colocando o Edgar Júnior, ele muda completamente a maneira de jogar. Ele tira um meio que joga por dentro, compondo o meio campo, coloca Edgar Júnior pelo lado direito, como se fosse um ponto antigamente, para usar a sua velocidade. Então ele abre mais o time. Jogam três homens na frente, em vez de dois com Kempis e com o Ricardo Bueno, como ele começou o jogo. Ele colocou o time de maneira mais ofensiva. Não tem pressa agora o Diego. Kempis está cheio de moral, já tentou tocar uma caneta no Simon Atro, marcou falta. Vai virando um grande personagem da partida. Que torcedor do Joinville. Que momento, que recuperação. Vai emendando a segunda vitória o time do Joinville. O torcedor do Figueirense acredita, tem muito jogo ainda. São só 11 minutos do segundo tempo. Você viu ali o lance do Kempis para cima do Simon. O Simon não gostou. O Kempis está tocando a caneta, que não chegaria na bola. Tomou um tranco ali, deu uma valorizada. O juizão entendeu como falta perigosa. Olha o torcedor do Joinville, do jeito que canta aqui na arena, impressionante. Na bola parada, o Joinville, chute direto pro gol. Tem rebote. Ratinho. Quarta defesa. Tem contra-ataque do Figueirense. Juninho, boa bola pela esquerda para Dudu. Dudu bota velocidade, tem Cleiton do outro lado. Passe para Carlos Alberto, chegou no Cleiton. Na habilidade, chegou roubando ali o Cadu muito bem. Na sequência perdeu o Cadu. Vem Cleiton, com o Donato. Cleiton ficou caído. Lançamento na esquerda para Lucas Crispim. Toque do Leandro Silva, falta para o Joinville, vem cartão. Amarelinho para Leandro Silva. Nesse lance aí, ó, ele tentou a bola, mas realmente atingiu o Lucas Crispim. A falta está marcada e o amarelo para Leandro Silva. Leandro Silva também está fora do próximo jogo. Saiu um amarelinho pro Cleiton ali por reclamação. O Cleiton é outro que estava pendurado, também tá fora. Baixas importantes aí do time do Figueirense, que pega o Santos em casa na próxima rodada, hein? O Santos brigando por Libertadores da América. Enquanto o time do Joinville também tem outro jogo duríssimo contra o Internacional fora de casa. Mas aqui tem muito jogo ainda. 1 a 0 Joinville, gol de Kempis. Aos 8 minutos do segundo tempo. Tem bola parada para o Jack. Lucas Crispim lá para cobrança, perna direita, sem muito peso, lá para dentro. Toque para o gol, Alex. Já tinha subido ali a bandeira do Carlos Berkenbrock. E o Figueirense tem pressa. Reviu o lance, é impedimento bem marcado. Trabalhou legal ali o Berkenbrock. Fabinho vem atrás do empate, o Figueirense. Fabinho faz lançamento lá para o Carlos Alberto. Bola de graça para o Agenor. A gente sabe que o Cleiton é um jogador acima da média. Ele sabe da sua importância para a equipe do Figueirense. O Leandro Silva toma um cartão amarelo e depois de 2 minutos o Cleiton vai reclamar e tomar um amarelo e deixar o Figueirense sem a sua presença no próximo jogo. Olha o Edgar Júnior, rolou, vem Bueno, a bomba, Alex! Tá viva a bola! Escanteio, Alex Muralha! Quase que Ricardo Bueno faz o segundo gol pro time do Joinville. Aí o lance todo, a luta do Edgar Júnior, o chute do Bueno. Por muito pouco, Lucas Crispim não chegou para mandar para a rede. Defesa do Alex Muralha. Mas por pouco a bola não cai atrás dele e não vai pro gol. O Simon também teve presença, foi no corpo do jogador do Joinville. Escanteio pro Jack.
Corre atrás do segundo gol o time do Joinville. Crispim, bela cobrança, o toque pro gol. Quase que o Fabinho faz contra. Incrível, essa é aquela bola que mata a zaga inteira, mata goleiro, não tem o que fazer. Levou sorte agora o Figueirense. Vem Joinville, vem bola parada. Primeiro pau, bola desviada, tirou a defesa, olha a sobra. Do Kempis, cruzamento. Tira Bruno Alves. Preferiu ficar com o lateral ali, o Edson Ratinho. Segue em cima o Joinville, 16 minutos. Já já o Figueirense vai mexer. Vai mexer, vai entrar Rafael Bastos. O Bueno briga, tromba. Chegou bem o Simon, saiu jogando errado. E o Cadu matou o contra-ataque do Figueirense. Seria o tiro de meta, Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Está em campo Rafael Bastos. Primeira alteração do Hudson Coutinho. Entrou Rafael Bastos, saiu Iago, Paulinho Criciúma. Iago é um segundo volante que também tem a qualidade de se adaptar a jogar na meia. Do meio campo para frente também tem essa versatilidade. Mas o Rafael Bastos é mais meia que ele. Um jogador experiente que chega bem próximo da área, bate muito bem. De fora da área, tem essa qualidade, definiu o jogo lá em Goiânia assim, um chute forte de fora da área que o Figueirense ganhou, então coloca o time, teoricamente, um pouco mais ofensivo, joga com dois meias de criação, que chegam na frente, Carlos Alberto e o próprio Rafael Bastos. Chegou cometendo a falta ali o Rafael Bastos, falta para o Joinville, há pouco você viu lá dois jogadores estranhando, eram o Diego e o Dudu. Diego do Joinville e o Dudu do Figueirense. Edson Ratinho na bola parada. Escorregou na hora de bater, deu na cabeça ali do Fabinho. Vem Carlos Alberto. Fez o giro, falta nele. Clássico catarinense pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. Hoje tivemos a vitória do Palmeiras por 3-1 na ressacada em cima do Avaí. Aqui vai dando o Joinville. E vai definitivamente entrando na briga. Joinville ainda 30 pontos com esse resultado. O que significa dizer que nesse momento o Joinville estaria apenas 3 pontos de sair da zona do rebaixamento. Primeiro time de fora da zona é o Avaí que perdeu hoje. E o detalhe, ainda teremos um confronto entre Avaí e Joinville nesse Campeonato Brasileiro. O jogo será em Florianópolis. Aqui 1-0, tem muito jogo ainda. O Figueirense tem Rafael Bastos em campo. Hudson Coutinho coloca dois meias, dois atacantes. Vem com qualidade, vem com Dudu. Na direita para Leandro Silva, Rafael Bastos fica mais atrás. Aí está ele, Figueirense não manda mais a bola para a área, trabalha ali na frente. Tentou o passe, errou Rafael Bastos. E aí deu um belo do contra-ataque para a equipe do Joinville. Crispim, grande bola. Bueno, a bola escapou um pouquinho. Ele tem Edgar Júnior livre do lado dele, aí está. Ratinho passou, Edgar foi para a jogada individual, cruzamento para o Kempis. É só tiro de meta. O Joinville, há 9 jogos, não perde em casa. Ganhou 4, empatou 5. Mas desses 5, ele, de empates, ele fez excelentes jogos. Poderia ter ganho alguns pelo futebol apresentado, porque o Paulo César Guzmão, depois que assumiu o Joinville, não perdeu nenhum jogo em casa. Então o Joinville empatou 5, mas teve futebol, mostrou para o futebol para ganhar. Dudu, Juninho no peito de Dudu, a jogada é boa, chegou Anselmo, está numa fase espetacular, tomou o chapéu do Carlos Alberto, mas está jogando demais o Anselmo.
Aí o PC Guzmão, ó. O homem da recuperação do Joinville. Tem Rafael Bastos na cobrança do escanteio. Primeiro pau. Bola desviada está sobrando com o Edgar Júnior. Indecisão por ali, chutão do Donato. E o Kempis lá brigando com os zagueiros do Figueirense. Agora foi bem lá o João Vitor. Recua para o Muralha. Rafael Bastos. Vai passar Leandro Silva. Boa bola do Bastos. Leandro, cruzamento bom. Olha o Cleiton. Cleiton é um jogador alto, né? O Figueirense está insistindo nesses cruzamentos para ele. O Atro está paralisando o jogo. Com bola para a equipe do Joinville. Quarta, 10 da noite, tem rodada tripla nos canais Sport TV. Fluminense, Palmeiras, São Paulo e Santos, River e Chapecoense. Copa do Brasil e Sul-Americana você vê no Sport TV. Somos todos campeões. Tentou lá o Edgar Júnior. Cortou Bruno Alves. Tá tirando agora o Simon. Rafael Donato com Cleiton. Aí a sobra com o Juninho. Cleiton pede a bola no chão. Rafael Bastos faz a penetração, vai lá para dentro da área. Juninho demora, trabalha com o Dudu. Jogada boa, Anselmo na marcação. Já ganhou Anselmo. A bola não vai sair. Anselmo chutou contra o Juninho. Corta mais uma. A bola vem de graça para o Figueirense. Fabinho com Carlos Alberto. Carlos Alberto é uma sumida nesse segundo tempo. Fabinho. Rafael Bastos. João Vitor. Boa tabela. Rafael Bastos. Cleiton. Chegou Donato atropelando Cleiton. Papo demorou um pouquinho, mas marcou. Falta para o Figueirense, falta de Rafael Donato em cima do Cleiton. O Anselmo vai ali e fala alguma coisa para o Cleiton. Você está revendo o lance. O Cleiton bate praticamente no ombro do Donato, né? Quase 24 do segundo tempo. Aí o Cleiton observado ali pelo Anselmo. Tem Juninho na bola parada. Praticamente todo o time do Figueirense lá dentro. Cavadinha na bola do Juninho. Tirou Donato. O Joinville tenta ligar o contra-ataque. O Figueirense não deixa. João Vitor. O Figueirense continua todo lá no ataque. Cleiton vai atrás do empate o Figueirense. Prendeu o Cleiton. Tocou na direita. Vem cruzamento. No chão. Corta a defesa. Tem rebote. Tem toque na frente. Tem reclamação de Leandro Silva. Ele queria uma falta ali muito próxima da área. Chegou Cadu, tomou do Carlos Alberto e tomou contra-ataque. Perdeu o Lucas Crispim. Vem Carlos Alberto para o Cleiton. Carlos Alberto passou, Cleiton prendeu. Rolou para Rafael Bastos. Chegou Edgar Júnior. Bola dividida por ali. Vem Anselmo. Bota no chão. Sai jogando. O Joinville quer o contra-ataque. Kempis erra. Falta. Tem pressa o Juninho. João Vitor. Caiu Carlos Alberto. Roubou Donato. Lançamento e o impedimento marcado do Ricardo Bueno. É, o Joinville comete um erro. Ele não consegue mais segurar a posse de bola. Com calma, com tranquilidade, virar a bola de um lado para o outro. Recuou demais, Figueirense aproveitou desse recuo e está botando pressão. Simon.
Tome bola para o Cleiton. Já chegou cometendo a falta ali o Guti. Falta para o Figueirense. Vai tomando conta do jogo o Figueirense. Vai atrás do empate. O Joinville fez com Kempis aos 8 minutos. Já temos 26. André, e o Joinville está mexendo, Alessandra. Alteração no Joinville. Segunda alteração, sai 7, Lucas Crispim. Entra 21, William Pop. E a entrada do Pop, Paulinho Criciúma. É um jogador que joga pelos lados, velocidade, mas sabe compor o meio campo, principalmente pelo setor direito. Lucas Crispim fez um bom jogo, deve ter sentido cansaço. E o Paulo César Guzmão vai botar um pouco mais de energia. Mas é um jogador de qualidade porque tem versatilidade. Joga pelos lados em velocidade e joga por dentro, compondo o meio campo. André. Diga, Alessandra. Vai esperar essa alteração, não vai acontecer agora, porque o Cadu sentiu. E quem vai entrar então é o Iuri, número 17. E o Cadu deve sair. É, pelo jeito não dá mais pro Cadu. E a gente aproveita a paradinha do jogo para mostrar o lance do Lucas Crispim para cima do Leandro Silva. Hein? O Leandro ficou reclamando de uma falta e é muito perto da área. Na verdade, na linha da área, né? E a linha, se foi falta, eu quero saber a opinião do Paulinho, seria pênalti pro Figueirense, Paulinho Criciúma. Eu não vejo um lance para falta, não. Existe também a progressão do Leandro Silva em se jogar. Não vejo que foi um lance para pênalti. E vai sair mesmo o Cadu, é isso, Alessandra? Acho que não vai sair. O Kempis foi ali, deu sinal de ok. O PC Guzmão pediu para esperar, pro Iuri esperar. Agora estamos nessa indecisão aí. É, o jogador não precisa ser atendido dentro do campo, né? O árbitro já poderia ter dado prosseguimento à partida. Joinville está na dele, dá uma esfriada no jogo, o Cadu só agora vai saindo na maca, o jogo está praticamente 2 minutos paralisado. Vai sair lá o Cadu e o PC Guzmão segurou a alteração. Em bola parada do Figueirense, Rafael Bastos, toque de cabeça. Apenas o tiro de meta, Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Cadu já está de volta, né, Alessandro? Cadu de volta. Segue brigando lá com a zaga do Figueirense, o Kempis. Aí a sobra para Ricardo Bueno. Ratinho. No chão para Edgar Júnior. Recuperação do Figueirense. Carlos Alberto de primeira. Bastos. Vem o Cadu. Juninho. No peito do Rafael Donato. Ratinho. Chegou rasgando lá tudo o João Vitor. O árbitro deu só lateral para o Joinville. Edson Ratinho. Corta o Figueirense. O Figueira quer a bola para puxar o contra-ataque. Guti dividiu, ganhou do Cleiton. Pediu a falta Kempis. Vantagem para o Joinville. Crispim. Apenas a proteção do Leandro Silva. E agora, sai a substituição no Joinville, Alessandro? Agora sai, finalmente sai. Confirmando então, sai 7. Lucas Crispim. E entra 21, William Pop. E também vamos ter alteração no Figueirense. Vai entrar o Thiago Santana, número 12, sai 70, João Vitor. Já Thiago Santana no Figueirense. Kempis dando trabalho para o Simon, cometendo mais uma falta. Passamos de 30 minutos. Arena Joinville, 1 a 0 para o Joinville no Clássico Catarinense pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. Vamos para os 15 minutos, mais os acréscimos. Um jogo que tem parado muito, hein, nos últimos minutos. Tem muito jogo ainda.
Rafael Bastos. João Vitor, já já ele deixará o campo para a entrada de Thiago Santana. Saiu errado o Donato. Rafael Bastos. Boa bola na direita para Leandro Silva. Rafael passou. Leandro veio por dentro. Rolou Cadu, corta mais uma e cortou ligando o contra-ataque. Errou o Bueno. Vem Fabinho. Lá dentro, Carlos Alberto, no peito, chegou o Figueirense, travado na hora do chute, Dudu. Que chance teve o Figueirense, o Carlos Alberto disse, faz essa aí Dudu, jogada de futebol, ele protegeu. E foi o Guti outra vez, né? Está em campo o Thiago Santana. Guti outra vez salvou o Joinville. Escanteio lá dentro. Vai sair do gol o goleiro Agenor. Guti, que é ex-zagueiro do Figueirense, salvou duas vezes o Joinville. Uma no primeiro tempo no chute do João Vitor e nesse lance agora, Paulinho Criciúma. É o jogador que mais jogou no Joinville esse ano. 28 jogos. E o Guti evoluiu muito no ano de 2015. Faz um campeonato brasileiro muito bom. O Joinville no seu conjunto... Estamos a caminho do fim do campeonato, não vem bem, mas algumas individualidades mostraram um grande futebol. E o Guti é uma delas. E mais uma vez salvou o Joinville, sim, de um possível gol do Figueirense. Guti é jogador da base do Figueirense. Já já o Pop finalmente vai entrar. Impressionante como o Joinville tem essa indefinição aí na hora de substituir. Contra o Coritiba foi assim, o Paraíba inclusive não está nesse jogo por causa de uma situação parecida, né, Alessandra? É isso mesmo, e mais uma vez vai ter outra indefinição aqui, agora sim definido, sai Ricardo Bueno e não mais o Lucas Crispim, sai 11 Ricardo Bueno e entra 21 William Pop. Uma situação parecida com essa, o Marcelinho Paraíba tirou a faixa, demorou para sair, depois ficou até o final do jogo, tomou o cartão amarelo e não está em campo. William Pop agora sim no gramado no lugar do Ricardo Bueno. Aí a primeira participação do Pop. Em cruzamento, bola desviada. Tentativa lá do Guti. Corta Juninho, a bola vai ficar de graça para o Joinville. 33 minutos, segundo tempo. O Joinville não tem pressa. Catimba se agarra no resultado, que é muito importante para o time do Norte. O time do Norte catarinense para você e todo o Brasil que curte o Premier Futebol Clube. É a 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. Clássico catarinense vai dando o Joinville. Edgar Júnior, linda jogada. Prendeu para bater de fora. Ele poderia ter tocado, hein? Rafael Donato ganhou mais uma ali do Clayton. Carlos Alberto briga pelo meio. Bastos toca de primeira. Saiu a tabela. Grande jogada do Figueirense. Vem Dudu. Chute do Rafael Bastos. Foi de muito longe. Não era a melhor opção, tinha Dudu, tinha Thiago Santana, os dois pela esquerda, o Clayton pela esquerda e o Dudu pelo meio. Preferiu bater de longe aí o Rafael Bastos. Vem Kempis, vem Joinville. A essa altura atrás de um segundo gol para definir a partida. Kempis, o carrasco do Figueirense toca para Lucas Crispim. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Falta de Edson Ratinho para cima do Clayton. Está valendo nada disso. O Arthur disse que é lá atrás. Tem pressa ali o Rafael Bastos. O Joinville catimba. Com a vitória vai indo a 30 pontos o Joinville. Lançamento para o Carlos Alberto. Bola cumprida. Sai do gol a Agenor.
pela primeira vez no campeonato, vai ganhando dois jogos seguidos o time do Joinville. Nesse momento, o Joinville está deixando a lanterna para o Vasco. Nico para fora do Guti. Figueirense tenta tomar conta do jogo. O torcedor do Joinville canta, empurra o time. O torcedor do Figueira apreensivo. O time não chegou nos últimos minutos. Vem com o Cleiton, cercado, muito marcado o Cleiton. Vem agora o Fabinho, ganhou na raça. Grande bola para Dudu pela direita. Cruzamento para o Cleiton. Rafael Donato. Pressão do Figueirense. Rafael Bastos. Falta para cima dele. Bateu rápido o Rafael Bastos. Ele tem esse direito. O árbitro preferiu parar para dar cartão. Você está revendo o lance aí, a falta cometida pelo William Pop. O Bastos queria bater rápido. O juiz parou o jogo. Agora ele espera a formação da barreira aí com o Agenor. Já uma rodinha de jogadores do Joinville em cima do árbitro. O jogo vai parando muito, Alessandra. Vamos ter a terceira e última alteração no Figueirense. Sai 11 Dudu, entra 9 Marcão. Marcão no Figueirense. Talvez esteja faltando, né, Paulinho? Esse homem para segurar um pouco mais a bola no gramado, do jeito que está. Penso até que o Hudson Coutinho demorou a fazer essa substituição. Falta perigosa para o Figueirense. O Figueirense já tem Marcão, tem Thiago Santana e tem Rafael Bastos. A falta é de longe, mas está preocupado o Agenor. Joinville valoriza. O Nelson Nogueira diz que tem muito trabalho para dar ritmo ao jogo. Se não errou tecnicamente nenhum lance mais decisivo, nesse aspecto, vai deixando a desejar. Carlos Alberto, perna direita na bola, carimbou a barreira. De novo para ele, chutando o Kempis. Vamos ver quem é que tem mais velocidade para chegar nessa bola. Foi o Juninho. Mandou para frente Muralha. Bola perigosa. Sobrou para o Joinville. Quem está no impedimento? Aí está. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Puxaram o contra-ataque, o Figueirense com o Rafael Bastos. A bola já está nas mãos do Agenor. 39 minutos. Vai segurando um resultado gigante o Joinville. Pop foi para a dividida, a bola escapou. Mandou para frente Leandro Silva. Marcão briga com a zaga do Joinville. Chutando o Diego. Chegou esquisito, Simon, hein? Mas o Kempis estava no impedimento, né? Carlos Alberto. Anselmo nele. Foi bem Carlos Alberto. Juninho. Simon. Sempre apertado pelo Kempis. Simon sai jogando lá na direita. Mandou pra frente Bruno Alves. Thiago Santana, primeiro toque nele na bola. Dele na bola, lateral para o Figueirense. Não, o assistente deu para o Joinville. O árbitro assume o erro, volta atrás. O lateral é do Jack. 40 minutos, Paulinho. É, o jogo chega num momento bastante delicado. O Joinville vai ter que manter o emocional no lugar, porque o Figueirense jogou todo para frente. A entrada do Marcão vai preocupar muito, porque é um jogador de uma estatura privilegiado, 1,90m. Provavelmente o Rafael Donato vai segui-lo onde ele for para marcá-lo próximo.
Depois tem Thiago Santana, que é um jogador, é atacante também, além do Cleito, que também é atacante. Então o Hudson Coutinho fez o que tinha que fazer, colocou o time todo para frente. O Joinville pensando já em segurar o resultado, e entramos no minuto 42. Então é o momento decisivo do jogo, está aí. Vai dando o Joinville 1-0, o gol do Kempis. Agora o Simon tentou tirar ali, pegou a mão na bola, cedeu lateral para o Joinville, que não tem pressa nenhuma. E a toda hora, é impressionante como aparecem duas bolas aqui na arena. No jogo contra o Coritiba na rodada passada, um dos gols do Joinville foi marcado com duas bolas em campo. Tiro de meta. Não. É reposição com o goleiro. Tô confuso ali o árbitro. Sai jogando o Figueirense. 42 minutos. Finalzinho de jogo na Arena Joinville. O nervosismo já começa a bater. Saiu errado ali o Rafael Bastos. Joinville toma a bola, valoriza, segura o resultado. Simon mandou para frente, subiu o Anselmo. Daqui a pouco o Joinville mexe. Edson Ratinho. Cruzamento ruim. Corte da defesa, vem contra-ataque, vem Juninho na habilidade. Bola longa, passe errado do Juninho. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Última alteração no Joinville, Alessandra. Última alteração, sai Lucas Crispim, que inclusive está caído ali no chão, sendo atendido, e entra 17 e Uri. E há poucos minutos atrás, o Jefferson, do banco de reservas do Figueirense, se exaltou e acabou levando o cartão amarelo. Vai deixando o campo no limite, o Lucas Crispim. E Uri já está em campo. Volta para briga o Joinville, que até pode não escapar do rebaixamento, mas o torcedor do Joinville está curtindo demais esse momento do time. Principalmente depois da chegada do PC Guzmão, o Joinville vai conseguindo uma recuperação espetacular no Campeonato Brasileiro. Vai jogando outra vez o Vasco para a última posição. Todo mundo falou demais da arrancada do Vasco, tá certo que o Vasco ainda joga na rodada, mas é importante destacar essa arrancada do Joinville, Paulinho Criciúma. É um time com outra cara. Paulo César Guzmão mudou a maneira da equipe jogar, mesmo mudando o esquema tático. Às vezes no 4-4-2, às vezes com três homens na frente. E o time mostrou a mesma qualidade, a mesma pegada. E a torcida sempre ao seu lado. Então, depois que o Paulo César Guzmão chegou, realmente o Joinville é uma equipe completamente diferente daquilo que foi, ou daquilo que era. Tem jogo ainda, 44 minutos. Vamos aguardar a placa de acréscimo. O jogo parou muito nesse segundo tempo. Simon. Edson Ratinho, tá perigoso aí. Girou para cima do Cleiton, torcedor do Joinville, ficou arrepiado. Que hora? 44 e meio. 5 de acréscimo. Teremos 5 minutos. Já já vamos entrar nos acréscimos. Juninho manda para a área. Briga Cleiton. Fabinho com a sobra. Tentou o toque. Lateral para o Joinville. Vai chegando ao 10º jogo de invencibilidade dentro de casa o time do Joinville. Vitória, o Joinville empatou muitos jogos em casa, em jogos inclusive em que ele foi melhor que os seus adversários. O Juninho demorou muito ar para reverter o lateral. E o tempo vai passando, 45, quase 46 minutos. Ó, outra vez. Uma bola arremessada para o campo.
O Joinville vai bater a lateral. Nós temos duas bolas em campo. E o jogo para quase um minuto para esse lateral. Está marcada uma falta para o Figueirense, que tem pressa. Carlos Alberto. Lateral, Juninho. Da esquerda com Cleiton. Chega Guti. Grande jogada de Cleiton. Chega Kempis. Fabinho. Bota no chão. Bruno Alves. Figueirense todo no ataque. Ainda acredita. Vai para cima. No final. Cortou bem o Diego. Errou Rafael Bastos. Joinville corta do jeito que pode. Vai segurando 1 a 0. O gol foi de Kempis aos 8 minutos do segundo tempo. Thiago Santana. Tem sobra, tem Juninho. Lá pra dentro, bola perigosa. Chegou Cleiton, corta a defesa. Tira do jeito que pode o Joinville. Fabinho manda pra frente. Rafael Donato rebate. Fabinho com Kempis. Tá valendo. Bota no chão o Joinville. Edgar Júnior botou na frente. Chegou rasgando o Juninho, lateral para o Joinville, 47,5. Mais 2 minutos e meio, o jogo acaba. É, o Joinville nesse momento é só pulmão. É músculo para um lado e para o outro. E o pulmão para tirar a bola do seu campo defensivo. Quer sair para cima agora que o Joinville consegue arquitetar, ou melhor, se organizar um pouco mais na frente. Quando empatou com o Atlético Mineiro em 2 a 2, Levir Cook falou: se o Joinville continuar jogando desse jeito, dificilmente vai perder algum jogo dentro da Arena Joinville. Palavras de Levir Cook: o Joinville não perdeu mais. Fazer uma observação no garoto Cadu na noite de hoje. Jogou muita bola o menino, apenas 19 anos, incrível. Olha o Marcão brigando com a zaga do Joinville. Agora o Thiago Santana. Chegou o Anselmo, um gigante o Anselmo. Valente também o Figueirense. Vem Carlos Alberto. Pra cima da marcação. Grande jogada de Carlos Alberto. Falta pra cima dele. Vem cartão. Cartãozinho amarelo, vai ser expulso. Já tem amarelo o Cadu. Ele fez uma falta no Carlos Alberto no primeiro tempo. Até parecida com essa, né, Paulinho? E agora vai tomar o cartão vermelho aos 48:30. É, até falei na oportunidade que era experiência contra a juventude. Cadu fez uma grande partida na noite de hoje, jogou do seu lado, ele tem como referência o próprio Anselmo, como seu exemplo de jogador, mas fez uma partida fantástica, foi expulso, por falta também de experiência. Expulso e sai aplaudido aí o Cadu. Carlos Alberto sai com ele, ó, também não precisa, né, Carlos Alberto? E o torcedor do Joinville grita o nome de Cadu. É jogador da base do Joinville, né, Alessandra? Isso mesmo, da base, com apenas 19 anos. Se o árbitro não der mais um minuto e a Alessandra está atenta a isso, pode ser o último lance da partida. O time inteiro do Figueirense lá dentro da área, só o Muralha lá atrás. Juninho bate, toque de cabeça. Tentativa do Carlos Alberto. A bola saiu, é tiro de meta e o jogo vai acabar aqui na arena. O torcedor do Joinville já comemora a vitória no clássico. Uma vitória que leva o Joinville a 30 pontos, que volta a deixar o Figueirense na mira das equipes debaixo da tabela. Aí para reposição o Agenor. O gol foi do Kempis aos